Líder karismatiku kairalasanan Gusmaung hatou lia hirakne ia suku baru pite weng hira halo asaung karidade ba komdade kibit laik inklui ema ho defisiensi sira. Sanana hateten maske ema balung lagosta atu temi dean falintil la duni inimigo ho kilat ne los tamba povu mak duni inimigo ho pregu. Tamba ne sanana mos konsidera pregu mak ruin nebe namkari ya Timor la rantomak. Povu mak duni inimigo. Ketua sferik sira. Oi, quando flevo dona, mata gato dona, nela e eu dona, amla alor loro. Oi, tira, merece proteção com si Estado. Arona balu na gosta, baíra aldeia cate, falitir la duni inimigo aquila, melhor, se mag duni inimigo, povo mag duni inimigo, tu e a. Agosto 99. Prego no meu povo, caro de Tune, né? Representa Ruiz no meu Namcari e a Forró na Planície Toma. No meu Itapuca, Silaheta e Lemaca. Povo caro, tu, Rodi, Duni, sai de mim. Tá bem, né? A Tunea, tu lembra, nós vai estar do Cata. Tá bem, ideia também, o Cuan. Ideia fundo minerai. Deve ajuda ela, governo, a alocar em programa de medias, a dia de dar o que tu usa para se ver. Cari com a povo na volta para o comar. Sema goza o fundo minerai, Austrália, Arroa, Indonésia. Sanana mos agradece para Timor Wansira neve ia tempo COVID-19, a cara que fotou lumba malu, mas que ituan mai venia valor boteves. Ia sam kardane be halau ia suku baru pitene komda di antusias mutebes simu lider karismatiku ne liu si dahur no drum band. Jimmy Fernandez, Jovial da Costa, GMN.